Quem você convidaria pra um churrasco? O Mario ou o Sonic? O Sonic. Porque ele é rápido, você quer que ele chegue no churrasco e vá embora correndo? Não, é porque se tiver faltando carne, ele pode ir lá no mercado, buscar rápido e trazer. Ele é rápido. A fila do mercado não vai ser rápida. Não, mas ele fura. Fura a fila? É. Mas o Sonic é do bem, jamais faria isso. Não vai atrapalhar a vida de ninguém. Quem você convidaria pra um churrasco? O Naruto ou o Goku? Eu convidaria o Naruto. Porque ele já deve estar enjoado de comer miojo. Miojo é um tipo de lamen? É ramen que se fala. Eu não sei. Não, mas com o Rasengan dele pode assar a carne mais rápido. Você acha que ele consegue fazer aqueles costelão 12 horas em tipo 30 minutinhos? Ou menos. E se ele usar as 9 caudas, ele consegue cuidar de 9 espetos ao mesmo tempo. Quem você convidaria pra um churrasco? Faustão ou Rodrigo Faro? Convidaria o Faustão. E agora ele tá com os domingos livres, né? Então acho que ele pode ir num churrascão no domingo. Sabe como é que ele anuncia que a carne tá pronta? Como? Ô lombo, meu! Tá pegando fogo, bicho.